pessoas cuidando de pessoas. Compaixão. Esse é o alicerce sobre o qual Gotham foi construída. E com orgulho, eu construí a GothCorp sobre o mesmo alicerce. É por isso que somos chamados de Companhia do Povo. Muito obrigado. Por favor. Parece que o Sr. Boyle quer tomar seu título de maior industrial filantropo de Gotham. Gotham precisa de mais pessoas como ele. Bruce! Estou surpreso com o seu apoio. É merecido. Você vai mudar o mundo, Ferris. Ei, vamos mudá-lo juntos, certo? Perdão, Sr. Boyle, a empresa está à espera. Por aqui, por favor. O futuro parece muito, muito brilhante para Gotham. Já é quase meia-noite e vocês sabem o que isso significa. Agora vamos começar essa festa de Réveillon com... Esqueceu de pagar a conta do gás, Bruce? Onde você pensa que vai? Tudo bem. Leva aí! Tá bom. Eu quero Ferris Boyle. Alfred, onde está Ferris? Alfred. Vai parando aí mesmo! É, peguei ele! O mordomo ficou maluco! Estão com medo de um velho, covarde! Calma aí! Tomara que aquele vaso não seja caro! Olha o garoto Ricky! Até mais, Bruce! O pinguim tem uma conta pra acertar! Eu ia pegar esse bom lugar. Você está bem? Já passei por coisas piores. São homens do Pinguim. O que eles querem com o Ferris? Não sei ao certo. Estão sendo liderados por alguém em um traje mecanizado. Tenho que encontrar o Ferris antes deles. Você não vai conseguir ajudar vestido assim. Você precisa do seu traje. A entrada mais próxima para a Batcaverna é no estúdio. Bruce, tem um minuto. Alguém disse que um iceberg simplesmente apareceu, explodiu no salão. Preciso de mais detalhes. O que aconteceu? Quem você acha que... Onde está Ferris? Ele não veio para a entrevista. Espera. Você não vai lá sozinho, né? Fique com o Alfred. Ele vai te manter em segurança. Com esses convidados todos, talvez o senhor devesse procurar aquele item na adega. Certo. Estão armados. Preciso eliminá-los discretamente se não quiser levar nenhum tiro. Não esqueci, eu vi primeiro as pérolas. Vou pegar elas antes da gente botar fogo aqui. Ferris! Vem cá, meu bem! Não tenha a menor ideia. Só arrebenta o barril. O Pinguim quer tudo destruído. Por que o Pinguim quer tanto destruir a mansão Wayne? A família Wayne ferrou a família Cobblepot muito tempo atrás. É o que ele diz. Faz sentido. Você não chega no topo sem pisar em algumas cabeças, tá entendendo? Não tem nada lá, não ser mais vinho. Bordeaux, você sabe o que ele come? Não é Bordeaux. É Bordeaux. É o Bruce Wayne. Onde você deixa o dinheiro, hein? Vou levar o seu dinheiro e o seu escudo.
Se o senhor saísse dessa caverna mais de uma vez por semana, saberia que a entrada é na sala de degustação da adega. Procure pela estátua. Tenha cuidado nesse túnel, senhor. Ele ainda não se recuperou dos danos causados pelo nosso convidado no Natal. Os moradores de tudo Gotham fiquem em suas casas, por segurança. A polícia não conseguiu dispensar os manifestantes. Sua presença causou revolta. Mestre Bruce, pude ver um tal homem mecanizado de relance. Esses baderneiros o chamam de Senhor Frio. O senhor deveria considerar usar seu traje para ambientes extremos. O traje é? Não está pronto para uso operacional. Oh, Deus, estou ouvindo helicópteros. Mais capangas do Pinguim. Seja rápido. Não tenho tempo para deixar o traje é pronto para uso. Preciso que o Alfred faça os últimos ajustes. Preciso voltar para a mansão e encontrar o Ferris antes dos homens do Pinguim. Alfred, o que aconteceu com a energia? Senhor, precisa se apressar. Eles estão incendiando a mansão. Eu consegui levar a maioria dos convidados para as alas leste e sul, mas... Aí, é o mordomo! Alfred! Alfred! Deve ter sido mais de um par. É, mas quem? Sem chance de ser a polícia. Eles estão ocupados lidando com manifestantes. Tem que estar aqui em algum lugar. É, tá certo. Vamos terminar de botar fogo nisso. Você tá mentindo, velho. Aquele livro tinha mais de 1.200 anos. E daí? Pra que serve o livro? Droga, Alfred. Então fique com essa estatuazinha de jade dólares em livro chinês do século 8. Como todo, não tem que comprar com as mortes. Você acha que tá falando a verdade sobre esse livro? Que nada! Olha como eles estão velhos! Esse cara se ferrou bonito. Ah! Ele me... Pessoas em segurança, mas o brasão da família Wayne está bloqueando a saída. Por aqui. Foi incrível. Você acabou com aqueles bandidos. Shhh, silêncio. Eles estão com o Ferris Boyle aqui do lado. Eu acho que vou matar o cara. Obrigado pelo resgate, Batman. Mas a jovem senhorita disse que o Sr. Boyle precisa de sua ajuda. Senhor, está tudo bem? Graças a você, o herói do Natal veio nos resgatar do... Posso confiar em você para levá-los a um lugar seguro? É, claro que sim. Ainda mais agora que o senhor já cuidou desses bandidos. Tem que restaurar a alimentação de energia no sistema de proteção contra incêndio.
Não se preocupe, não vou permitir que a mansão Wayne seja queimada. Chegamos do Boyle, responda! Não faça isso! O morcego está atacando! Ele é forte demais! Você tem que sair daqui. Eu ouvi falarem de você. Meu assunto não é com você. Então invadiu a festa errada. Freeze? O que você quer de mim? Só quero um pouco do seu tempo. Me solta! Socorro! Me ajuda! Isso não é justo! Vem dali! Vou detonar seu... Eu te odeio muito! Parece que o Frio não é o único que tem uma arma criogênica. Esta porta está congelada. Vou ter que entrar no salão pela varanda. Saber para onde o helicóptero está indo. Que jeito o morcego chegou aqui tão rápido? Não importa. O morcego está aqui! Acha que pode ir com a gente? Ele está levando Ferris. Eu não sei, eu juro! Você tem ideia de quantos colegas teus eu mandei para o hospital no Natal? Olha só, um negociante do Pinguim que está distribuindo as armas que o Frio deu pra gente. Ele deve saber, a gente ia encontrar com ele no sul de Gotham. Melhor vocês se encontrarem no pronto-socorro. Você está perto do sul de Gotham, senhor. Espero que o negociante do Pinguim possa dizer o que esse senhor Frio fez com o nosso amigo. Negar alguém como Ferris Boyle é revoltante. Claro que o senhor o levará à justiça. Isso eu quero ver entrando em Blackgate em uma maca. O centro de armas do Pinguim é a chave para localizar o Frio. Examinando essa área, encontrarei pistas que me digam para onde ele foi. Seja o que for, esta substância está paralisando os sistemas dele. Ele está entrando em criostase. Vai ser impossível tirar esse homem do gelo sem as luvas térmicas integradas ao traje AE. Esse policial acabou de se deparar com os capangas do Pinguim. Não estava equipado para lidar com essa tecnologia criogênica, mas a arma criogênica estava vazando. Se eu for rápido, essa trilha vai me levar direto ao negociante do Pinguim. Vou fazê-lo dizer de onde veio esse equipamento.
Alfred, os homens do Pinguim estão usando armas criogênicas para prender pessoas inocentes no gelo. Preciso das luvas térmicas no traje AE para conseguir ajudar. Vou começar o trabalho imediatamente, senhor. Sabe de onde estas armas estão vindo? Vou saber quando conseguir pegar o negociante de armas do Pinguim. Confusão. Não me machuca. Onde está o frio? Você acha que eu sei? Pretende passar o ano novo com todos os movimentos? Tá bom. Ele fez um acordo com o Pinguim. Armas em troca de um... cara... Ferris Boyle. Ele tava na GothCorp da última vez que eu vi. Mentira. A GothCorp não faz armas. O quê? Não. GothCorp. Eu juro. Olha, eu tenho os códigos de entrada. Eu fico com isso. Não faz sentido. A GothCorp envolvida em armas tecnológicas tem algo a mais por trás disso. Entendido, chefe. Temos ação aqui! Você não tem... Filho! Eles estavam armados. Como você fez aquilo? Para onde estavam levando Ferris? O Sr. Boyle? Eles estavam indo para a ala de pesquisa de propelentes. Os caras invadiram toda a instalação. Você tem os códigos para esta porta? Não, eu não tenho acesso. Mas o meu chefe tem. Ele foi levado para o laboratório de orgânicos, do outro lado do saguão. Seu chefe não vai se machucar, eu garanto. Vá para algum lugar seguro. Você disse pra gente que era o chefe, então... Por que ficou quieto de repente? Hein? Cadê aquele espírito de liderança? Eu tô cooperando! Eu sei. Mas todo mundo aqui tem um trabalho. O meu é te matar se eu achar que você tá me enrolando, hein? Eu já disse, aqui não tem arma nenhuma. Só tem planta pra pesquisar tecidos. É, você disse. Então, acredita em mim? Eu até acredito. Mas quer saber? Eu preciso ser honesto. Eu adoro, meu Deus. Socorro! Esse burro! GNN, você salvou minha vida. Você tem os códigos para entrar na ala de pesquisa de propelentes? Tenho sim. Aqui. Pode ficar. Você vai salvar o Sr. Boyle, né? Você não está seguro dentro da GothCorp. Saia daqui. Não se preocupe. Não vou dar bobeira. E... obrigado, viu? Não só por mim. Por Gotham. Necessária na pesquisa de propelentes. Acesso não autorizado foi detectado. Alfred, como está o trabalho no traje AE?
Lento, senhor. Estou encontrando formações de gelo que impedem meu avanço. As luvas térmicas certamente ajudariam o senhor com isso. Estou trabalhando o mais rápido que posso. Dê notícias. Me entregue o Boyle, ou eu vou congelar essa sala inteira. Não, você não vai. Boyle tem os códigos que você quer, mas eu não entrego a não ser que você tenha isso que ele está te dando. O que está atrás dessa porta não é do seu interesse. Eu estou interessado é nas armas que vocês prometeram. Eu sei que você está me enrolando. Isso não vai terminar bem para você, Double Fox. Eu acho que você está meio confuso com o que está acontecendo aqui. Assim que você mostrar esse aquário, meus rapazes vão estourar ele. Você de novo! Vou dar uma chance para você soltá-lo. Ameaças não são nada para um homem que perdeu tudo. Você! Isso é sua culpa! Me tire dessa coisa! O que o Frio quer? Por que ele precisa do Boyle? O Boyle tem códigos que ele precisa para acessar algum tipo de super-arma. Agora é com ele mesmo. Esse gelo é a única coisa que está te salvando de levar a surra que você merece. Tá bom. Escuta, você quer salvar nosso amigo, o Sr. Boyle, não quer? Mas você nunca vai conseguir passar pelo gelo. A Gothcorp tem um aparelho. É um tipo de furadeira criogênica. Me diga, onde está? Eu mandei meus homens levarem nossas aquisições para a boate My Alibi. Só por segurança, claro. Então torça para que seus homens ainda estejam lá. Para passar por esta barreira de gelo, preciso chegar na My Alibi antes que os homens do Pinguim saiam de lá. Evacuar o prédio imediatamente. Conserta isso! Quê? Eu não sou engenheiro criogênico, eu sou só um guarda. Quer congelar até morrer? É melhor dar um jeito. Guarda, engenheiro! Quem é que... Emergência. Favor acionar o desligamento manual do reator. Ah, vai encher de porra! De onde você saiu? Aquilo foi incrível! Venha comigo, vou tirar você daqui. Obrigado por me tirar de lá. O que você vai fazer agora? Depois de recuperar a furadeira criogênica, vou voltar aqui para salvar o Ferris. Mas o Frio não vai tentar te deter? Ele pode tentar. Alfred, qual é a situação do traje AE? Eu acabei de carregá-lo em um recipiente. Muito bom. Estou a caminho da My Alibi para recuperar uma furadeira criogênica roubada. O Batwing deve lançar o recipiente por lá. Já partiu. Detectei um grupo de homens armados fora da Maia Lavai. Sugiro que o senhor limpe a área antes que eu inicie a entrega. Vamos, temos ação! Sério? Continuem! Quero ver você fugir dessa agora! Entrega do traje AE chegando, senhor. Ah!
as luvas térmicas, o senhor conseguirá derreter praticamente qualquer gelo. E o traje oferecerá proteção contra o frio e o vapor criogênico. Só espero que o senhor não perca a agilidade. A estrutura de favo de mel isola o frio extremo sem aumentar o peso. Não vai me atrapalhar em nada. Vai pra lugar nenhum antes de você... Roubou uma furadeira criogênica da GobCorp. Tá, sim. Mas ela não tá aqui. O Pinguim mandou vender as peças. Tá desmontada. Onde? Eu falo. Eu vou falar. Mas não me derruba do telhado, tá bem? Talvez na próxima vez. Senhor, seu mapa foi atualizado com a localização dos componentes necessários para remontar a furadeira criogênica. Obrigado, Alfred. Estou cuidando disso. Alfred, montei a furadeira criogênica, mas ela precisa de um tipo de fluido supercondutor para funcionar. Aqui, senhor, um fluido orgânico super refrigerante usado em um laboratório comandado por um tal Victor Fries. Se parece muito com o frio. Parece uma coincidência muito grande para ser ignorada. Diz aqui que Ferris fechou o laboratório do senhor Fries. Se ele é um funcionário descontente em busca de vingança, então isso não é um simples roubo de armas. O laboratório de Freeze está em quarentena. Houve algum tipo de acidente. Estou voltando para a GobCorp agora. Tem mais do que um simples acidente nessa história. A pele desse guarda tem a mesma cor azul do frio. É melhor analisar a cena do crime. A análise indica que ele morreu de exposição excessiva ao calor, mas a sala de controle não tem sinais de superaquecimento. Isso é algum tipo de resíduo químico cristalizado. Os rastros levam ao laboratório. O rastro acaba aqui. Preciso procurar mais evidências. Dois homens lutaram. Um deles fugiu do laboratório. Este seria o segurança morto que encontrei. Estas impressões digitais batem com a de Victor Fries. Ele deve ter visto o segurança morrer. O Fries juntou partes de vários protótipos e construiu um traje de sobrevivência super refrigerado. O tanque passou a ter uma pressão interna extrema quando o gelo fechou essas tubulações. Parece que este guarda foi congelado pelos vapores criogênicos da explosão. As evidências indicam que o guarda foi congelado antes da ruptura do tanque, talvez pelo canhão criogênico do frio. Esses traços de DNA correspondem a Victor Fries. A análise dos respingos sugere um impacto brusco. Alguém atacou o frio com uma arma. O canhão foi derrubado e disparou. Quando o tanque explodiu, ele soltou um jato de substâncias criogênicas. O jato envolveu o frio e o guarda, mas a onda de choque jogou o agressor para longe.
Tenho que encontrar essa arma. Ela pode ter evidências que ajudem a identificar o agressor. A análise do DNA confirma que a arma foi usada contra Victor Freeze. E a análise das impressões digitais? Ferris Boyle. Foi o Ferris. Alguma coisa foi levada por esse fluido. Possivelmente uma maca. O fluido deve ter congelado quase imediatamente para essas marcas terem sido preservadas. Estranho. O Frio estava pesquisando secretamente a doença de Huntington. Mas este é um laboratório de armas criogênicas. Quem foi submetido aos testes foi Nora Freeze. Agora entendi o que houve aqui. Boyle contratou Victor para ajudar no programa secreto de armas criogênicas da GovCorp. Em troca, Boyle o deixou usar os recursos da GovCorp para encontrar uma cura para a doença de Huntington de Nora. Mas Boyle estava mais interessado em como Victor tinha conseguido manter Nora em criostase. Quando Victor percebeu que Boyle não tinha intenção em continuar com o acordo, ele decidiu fazer a pesquisa por conta própria. Mas Boyle não gostou disso. O coquetel criogênico alterou o metabolismo do Victor, assim como o do guarda. Boyle escapou do jato e isolou o laboratório. Victor sobreviveu, mas sabia que morreria se saísse do laboratório super resfriado. Então ele construiu um traje e usou um fluido orgânico super refrigerante para manter sua temperatura interna abaixo de zero. Toda essa violência. Ele está apenas tentando salvar a vida de sua mulher. O fluido super refrigerante que Victor usa em seu traje é o mesmo que eu preciso para a furadeira criogênica. Alfred, mande ao Gordon as evidências que reuni sobre os crimes de Boyle. Lamento, Mestre Bruce. Eu sabia que o senhor tinha boas expectativas sobre Ferris. Isso não importa agora. O plano do Victor nunca foi matar o Boyle. Ele precisa do acesso de segurança do Boyle para tirar a mulher dele da GovCorp. É só o que ele quer. E agora o senhor vai detê-lo. Preciso fazer isso. E o senhor ainda vai precisar daquela maca? Eu vou, mas não para o Victor. Você vai me tirar dessa droga de iceberg? Você está bem aí onde está. Mas você não pode me deixar aqui! Vou congelar até morrer! Não é problema meu. Ah, então voltou pra me sacanear, não é? Eu vou enforcar você com essa capa, ouviu? Você só quis virar o inferno! Tá me ouvindo, seu orelhudo bizarro? Não pode me deixar aqui, Batman! Eu vou morrer congelado! Eu sei a verdade, e a polícia também. Boyle vai ser julgado por seus crimes. Foi um acidente? Você não sabe o que está dizendo! Nada mais importa. Você entende? Nada, a não ser minha Nora. Colocou vidas em risco em toda a cidade. Você acha que é isso que Nora quer? Não. O que ela poderia querer é uma vida longa sob o sol. De mãos dadas comigo. Mas por causa dele, ela só vai sentir o toque gelado de um homem com emoções tão frias quanto sangue em suas veias. Nós temos...
Agora venham encontrar um Batman! O senhor precisa encontrar os painéis de controle desses geradores criogênicos para desativá-los. O Boyle é o criminoso dessa história, Batman. Me ajude a buscar minha mulher e ninguém mais faz. Ver como você se sai com o ar congelando em seu pulmão. Atrás dele, fique onde está. Ele está imobilizado. Então, Batman, saia daí e faça o que veio fazer. Essa sala está repleta de formações de gelo, mestre Bruce. Sugiro que use isso a seu favor. Agora! Onde está você? Você só me deixa mais irritado. Você tem muitos recursos, eu reconheço. Se eu conseguir ficar embaixo dele, eu posso atingi-lo. Estou quase chegando. Deixei de matá-lo. Estou quase chegando. Obrigado por fazer o trabalho pesado, Batman. Mas você não devia ter se metido nos meus negócios. E eu pensava que ia ter problemas para explicar o que aconteceu no seu laboratório. A polícia nunca vai vir atrás de mim depois do que você fez. E com esse Batman maluco morto, não vai sobrar ninguém para contar a eles. Contenção criogênica, 5-20. E agora só vai sobrar você? Por favor, você pode salvá-la. Você só não, tem que arrumar a... Ela vai morrer. Mas eu vou manter você vivo o suficiente para ver isso. Sente-se, filantropo. Convenção criogênica restaurada. Lamento, Victor. Não posso lhe dar paz. Mas posso dar justiça.